Olá, esse é o Litera News do Cabine Literária. A coleção Percy Jackson e os Olimpianos está sendo relançada com novas capas nos Estados Unidos. A cada dia o site oficial libera uma capa diferente, e até o fechamento dessa edição apenas duas capas haviam sido divulgadas. O que ninguém sabia é que as cinco capas vão formar uma imagem única quando unidas. Muito boa essa sacada, hein? Outra coleção ganhando capas novas nos Estados Unidos essa semana é As Crônicas de Gelo e Fogo, mas na minha opinião ainda não chegam nem perto da beleza das capas brasileiras. Essa é pra quem curte a série Revenge, porque ela vai ganhar histórias inéditas em quadrinhos. A graphic novel vai focar o passado da personagem Emily Thorne e terá participação do roteirista original da série. A previsão de lançamento nos Estados Unidos é dia 3 de setembro. Última notícia, Kobo em promoção na Livraria Cultura. 50% de desconto para você levar o Kobo Glow ou o Kobo Arc. Então aproveita que é só até o dia 23 de março ou acabarem os estoques. Link na descrição. Essa é uma pequena seleção de notícias do cabineliteraria.com.br. Um novo Litera News pode surgir a qualquer momento. Então fique ligado, curta esse vídeo e se inscreva no canal. Até a próxima!